Neste vídeo você vai ver como estão atualmente os atores da novela História de Amor, do autor Manuel Carlos, exibida em 1995 na Rede Globo. Vamos relembrar também dos saudosos atores do elenco, que infelizmente já faleceram. Se gostar do vídeo, peço que você clique no botão gostei aqui embaixo, pois assim o YouTube vai distribuir nosso vídeo para mais pessoas, ajudando nosso canal a crescer. E se inscreva no canal para ficar sempre ligado na TV. Agora vamos relembrar os queridos atores da novela História de Amor.
E aí, gostou do vídeo? Então comenta aqui embaixo de qual estado você é. E inscreva-se em nosso canal. Até o próximo vídeo!